Glória a Deus. Boa noite a todos. Quem está feliz com Jesus nessa noite? Levanta a sua mão. Nós estamos no nosso segundo dia da conferência Kadosh. Grandes coisas o Senhor tem feito, grandes coisas o Senhor fez no dia de ontem. E nós cremos que Ele fará infinitamente mais neste último dia. Eu queria convidar você a se colocar de pé neste momento. Sinta essa presença sobre este lugar. Ontem os céus desceram neste lugar e ainda podemos sentir a glória de Deus. Os céus estão baixinhos sobre este lugar, então abre o seu coração nessa noite. Jesus, que hoje é o leão e que a
nosso Deus, e que se abram os céus, e o teu reino vem. Clame por isso, clame por mais dele. A nossa fé está em Deus, e que se abram os céus. Este evento, e eu quero te dizer que este evento não será apenas um evento da sua vida, não será mais apenas uma conferência que você vai sair da mesma maneira. Você crê nisso? Nós estamos falando sobre santidade, sobre para o que nós nascemos. E o que mais nós ouvimos hoje em dia, a pauta é: ei, o importante é você ser feliz. O importante é você ser quem você é. Mas a palavra do Senhor vai dizer: aquele que quiser vir após mim, tome a cada dia a sua cruz e siga-me. Negue-se a si mesmo, tome a cada dia a sua cruz e siga-me. Ei, querido, santidade é se separar de algumas coisas do mundo. Nós viemos aqui refletir sobre isso, aprender mais sobre isso e voltarmos lá atrás, porque nós começamos a fazer pontes com o mundo e começamos a perder o controle. Mas o que o Senhor diz e quer dizer esta noite é tempo de a igreja começar a criar alguns muros, algumas barreiras com as coisas que vêm lá de fora. Porque tudo se tornou tão normal e nós começamos a achar tão normal entrar na presença de Deus. Ei, querido, você precisa estar limpo para ter o céu sobre a sua vida. E Ele te convida nessa noite. Esse ambiente de adoração, feche os seus olhos, diga palavras de amor a Ele. Você tem este momento, fale com Ele. Você não precisa de uma bela voz, de uma canção, de uma música, você pode apenas dizer palavras para Ele. Use este momento. Se entregue a Ele. Céus está sobre este lugar. Receba cura, receba libertação, receba transformação. E ruja o leão nessa noite. E você venha abrir o seu coração, abrir os seus olhos espirituais, abrir os seus ouvidos, porque o Senhor está neste lugar. E Ele é Deus que quer falar conosco. E nessa noite nós chegamos aqui. Eu fui separada das coisas do mundo.
dizer santo, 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 pois diga, diga que Ele é santo, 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 é o nosso Deus, é o nosso Rei, é esse que nós viemos adorar, é esse que nós viemos buscar nessa noite, aleluia, então receba e comece a adorar junto conosco. Senhor, ó Deus, vai repreendendo, ó Deus, toda a opressão do inimigo sobre este lugar, ó Pai, levanta suas mãos, igreja, levanta suas mãos para os céus nesse momento, meu Deus, cerca este lugar com os teus anjos agora, Senhor, Deus, vai repreendendo toda a opressão do inimigo sobre este lugar, Pai querido, tudo aquilo que tem, ó Pai, tirado, Senhor, a atenção do teu povo neste momento, tudo aquilo, ó Deus, que tem distraído o teu povo, de poder, Senhor, se concentrar em ti e adorar o Senhor, nós repreendemos, Senhor, visita o teu povo agora, Pai, agora, Senhor, agora, meu Deus, agora, Espírito Santo, tens liberdade neste lugar, visita cada coração agora, Espírito de Deus, vai tirando a angústia, vai tirando a opressão, vai tirando a tristeza, vai tirando o desânimo, vai tirando a angústia. Aonde você está nesta noite, Ele está queimando agora, seja lá onde for.
acabou a sua enfermidade. Eu repreendo agora todo demônio das trevas que venha cair por terra em nome de Jesus. Todo mal que venha cair agora em nome de Jesus Cristo. Que vá embora, que desça a profundeza do abismo em nome de Jesus Cristo, para nunca mais voltar. Ó Espírito Santo de Deus, que venha se colocar ao lado de cada um que está aqui nesta noite. Que venha descer com a tua unção, Pai. A tua unção redobrada em nome de Jesus. E eu declaro a cura, meu Pai. Em nome de Jesus, sobre o teu povo. Em nome de Jesus, pois é tudo para a tua glória. Em nome de Jesus Cristo. Adorando o nosso Deus, amém. Vamos dar a Ele toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Aleluia, Jesus. Tens liberdade aqui, Espírito de Deus. Tens liberdade em nossos corações. Tens liberdade para agir e operar o Teu querer em nosso meio, Jesus. Amém, aleluia. A Ti, Jesus, toda a honra, toda a glória, Senhor. Ao Teu nome, Espírito de Deus. Aleluia, salvação e glória, honra e poder pertence ao nosso Deus. Cante, o Senhor é Deus poderoso, o Senhor é Deus onipotente, maravilhoso é o nosso Deus. Vamos cantar. Só Ele é. O Senhor é Deus poderoso.
continuar adorando o nosso Deus, amém? Ele é o nosso Deus que nos dá vitória, amém? Por isso que você está aqui nesta noite, é uma vitória estar na presença do Senhor. É uma vitória você conseguir sair da sua casa e vir adorar o Senhor Jesus, né? Porque muitas vezes nós não temos essa vontade, né? Muitas vezes estamos cansados, desanimados, mas o Espírito Santo é Ele que nos traz para a presença dEle. Então, glorifique o nome do Senhor, porque Ele te trouxe aqui. E se Ele te trouxe aqui, dê o seu melhor para Ele. Dê o melhor do seu louvor, da sua adoração ao Senhor Jesus. Amém? Aleluia! Aleluia. Quem é o homem que teve poder de andar sobre o mar? Quem é ele que pode fazer o mar se calar? Só ele. No momento em que a tempestade vier se afogar, ele vem com toda a autoridade. Manda acalmar. Quem é o homem que teve o poder de fazer Israel caminhar por entre as águas do mar vermelho? Só ele pode. Fez caminho no meio do mar, ele fez para o povo de Israel passar. Do outro lado
Deus poderoso, nós te louvamos, Senhor Jesus. Sabe, a gente muitas vezes tem o costume de separar muitas crianças, né? E às vezes o pessoal chega e já quer se ver livre da criança e do filho. Mas nós precisamos entender que a criança, o mesmo Espírito Santo que habita em nós também habita na criança. Aleluia. Que a mesa que está posta para nós também está para as crianças. E nós cantamos tanto sobre nós queremos ir para o céu. E o filho às vezes lá na escolinha lá embaixo não estão cultuando junto. Mas eles também têm esse anseio. Então nós convidamos essa galerinha para cantar conosco hoje. Pode chegar aqui. Aleluia. Thank you.
agora. Glória a Deus. Neste momento você pode, vai ter a oportunidade de estar ofertando na casa do Senhor, amém? Com as suas ofertas, com o seu dízimo. Glória a Deus. Graça e paz, boa noite, que bom que você veio à casa do Senhor com alegria nessa noite, amém? Maravilha ver essa criançada adorar o Senhor. Tem alguém que nos visita pela primeira vez aí, levante a sua mão. Olha ali, tem um irmão, lá atrás mais um casal. Tem algumas pessoas que estão com as camisetas roxas com o nome Vinde, não sei se eles estão por aí hoje, acho que eu não vi. Mas é para estar, Jusce. Então, por aí, então. Você procura eles aí, que eles têm um mimo para dar para vocês. Vão pegar o seu WhatsApp, seu contato, para você ficar em contato com a gente. Maravilha de Deus. Quantos estiveram ontem aqui, irmãos? Bênção de Deus, né? Maravilha, maravilha. Foi muito bom. Hoje quem vai estar ministrando louvor conosco é o Jean Lucas, de Criciúma, da Igreja Assembleia de Deus, está com a esposa, eu acho, né? O namorado, a esposa, filharada, já tudo, né?
Bênção de Deus, maravilha. E a Denise de Oliveira, que é de Itajaí, também da Assembleia de Deus, está com uma amiga, a Gabi. As duas são solteiras, lindas. Então aí, se tem alguns varão aí, eu já se alegro, né? Já tomaram café lá na Irmã Lourdes hoje. Elas são bem humildes, comem cuscuz, biju, paçoca. São... é mulher mais econômica, pelo jeito. Vamos ver depois da pregação, né? Não falaram em sushi, não falaram nada, né? Então é para quem procura uma mulher econômica. E tô brincando, irmãos. Mas é muito bom estar com essas meninas. A gente esteve ali à tarde junto, foi legal, foi bom demais. Kadosh é uma palavra hebraica que significa santo. Ela é usada mais de 700 vezes para o nome do próprio Deus, aparece na Bíblia. Kadosh também é usado para aquilo que é santificado. Se uma pessoa é santificada para Deus, ela é Kadosh. E o propósito dessa conferência é despertar a santidade em nosso coração. Santo é ser separado. Separado para algo, separado para um objetivo. E por isso é importante você entender para que você nasceu. Para isso eu nasci para ser separado. E é bom quando a gente entende os propósitos de Deus, que Deus quer nos separar para Ele. Deus não quer o seu coração, Deus não quer um pouco de você, Ele quer você por inteiro. Quero parabenizar o Levi, parabéns pela conferência, o ano passado foi bênção, que Deus te abençoe. O Levi também é solteiro, tá? Ele também está na bênção. Tem uma irmã solteira também, linda. Tem mais uns jovens solteiros por aí. Eu tenho uma filha também que é solteira, mas é toda problemática, então... aí também já nem anuncio porque é propaganda enganosa, então deixa ali quieto. É cara também, gosta de sushi, gosta de coisas também, é... então, parabéns Levi, parabéns todo o coral. Eu queria que você, que faz parte do coral, ficasse de pé, e queria que a igreja desse uma salva de palmas ao nosso Deus aí por esse coral maravilhoso, amém? Bom demais. Maravilha. Ô, salva de palmas comprida pra mim, nunca me deram uma comprida dessa aí, né? Mas tá bom, tem tempo, domingo que vem eu prego. Irmãos, eu ia falar uma coisa, esqueci agora. Deixa eu falar a língua estranha enquanto isso. Ô, mistério. Esqueci mesmo. A gente tem que fazer os agradecimentos, porque no final começa aquele ranho, né? Um escorre uma meleca, o outro já chora, o outro já quer abraçar. Então agora a gente tá bem ciente, não tá ninguém embriagado ainda pelo Espírito, então a gente agradece a todo mundo. Mas eu sou muito feliz em ser pastor dessa igreja, dessa equipe, desse trabalho maravilhoso. Obrigado, Nini, fiel escudeiro. E nós vamos adorar o Senhor. Então eu quero chamar o cantor para chegar aqui. Vamos adorar junto ao Senhor. Eu vou cantar com ele. Dá um ré maior aí para mim. Fecha os olhos. Tô brincando, irmãos. E vamos continuar nesse espírito de adoração. As crianças vão ficar com a gente. Acomode aí a criança com você. E alguns cultos, possivelmente, a gente vai querer que as crianças fiquem com a gente aqui. Porque, irmãos, às vezes a gente recebe vídeo das mães, ou de pessoas, Deus está usando as nossas crianças para ministrar, para cantar, para desenhar. Eu ganho desenho aqui das crianças, e sabe, eu recebo vídeo, recebo áudio, e eles precisam ter um momento espiritual, e principalmente junto com os pais. Então, possivelmente, a gente vai fazer alguns cultos para as crianças ficar junto com a gente. Amém? Vamos adorar o Senhor. Fique de pé. Deixa para descansar amanhã. Dá um abraço nesse guerreiro que está do seu lado, atrás de você. Eu cumprimento ele e diz: que bom que você está aqui. Você é um kadosh, você é um separado. Você é uma separada para Deus. Aleluia. Separado do mundo. Exclusividade do Senhor. Vamos adorá-lo. A alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. E um sentimento mais que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece a Jesus. Se você
conhece, cante. Posso pisar numa roda e saltar as muralhas, aleluia, aleluia. Posso pisar numa cola e saltar as muralhas, aleluia, aleluia. O Cristo é a rocha da minha salvação. Você pode glorifique a Deus, aleluia, aleluia. Pode tomar os vossos assentos, amém? Meus irmãos, que alegria. Pode soltar o pad aqui. Sabe que esse pad é mistério de Deus, né? Deus se move nesse negócio aí. Aleluia. Pastor Alex, a gente vê aqui. Que Deus te use, tá bom? A pastora, me fugiu o nome agora também. Ariel. Acho que é quase uma língua estranha, mas... Meus irmãos, você veio para adorar a Deus nessa noite? Você já pôde sentir a presença de Deus nesse lugar? A Bíblia diz que felizes são aqueles que esperam no Senhor e confiam nele. São como os montes de Sião que não se abalam, mas permanecem para sempre. Eu trouxe uma adoração para entregar nessa noite, mas antes eu preciso agradecer a minha esposa, pastor, porque senão depois vai dar problema lá em casa e aí, né, meu amor, minha princesa? Ela é baixinha assim mesmo. Mas Deus usa ela, amém? Obrigado por me acompanhar, minha princesa, eu te amo. Gente, estou muito feliz de estar aqui adorando a Deus com vocês. Mas eu queria que vocês prestassem atenção, só um minutinho da atenção de vocês. A casa está cheia e o Espírito Santo está nesse lugar, eu sinto a presença dele. Primeiramente, eu queria agradecer ao meu Deus, porque é ele que nos trouxe até aqui. Se não fosse ele, Levi, que me convidou, muito obrigado também, meu irmão, parabéns por esse coral. Não tô te vendo, mas que a graça de Deus te alcance. Ele é pretinho, que nem eu. Às vezes a gente não, no escuro assim, a gente some um pouco, mas estamos aí glorificando a Deus. Ó, agora achei. Deu um sorriso. Ó, eu também sou moreninho. Sabe que um moreno pode falar do outro moreno, né? Se for outra cor, aí dá problema, né? Agora tudo é processo, então a gente tem que cuidar um pouco as coisas que fala, né? Aleluia, meu irmão. A Bíblia diz em Gênesis, capítulo de número 25, no verso de número 24, se eu não estou enganado. A Bíblia nos conta a história de dois irmãos, Esaú e Jacó. Provavelmente você conhece essa história, mas eu vou recapitular para que você entenda o que Deus quer nos mostrar e nos ensinar nessa noite. Eu sei que a pregadora tem uma palavra, mas através do louvor a palavra se manifesta também. Você crê assim? Amém? A Bíblia diz que Esaú e Jacó se brigavam dentro do ventre de Rebeca, esposa de Isaac. Antes disso, Rebeca era estéril. A Bíblia diz que Isaac ora a Deus e pede para que ela pudesse conceber a um filho. E a Bíblia diz que Isaac, ou melhor, Esaú e Jacó, dentro do ventre começam a se brigar. E Rebeca, incomodada com isso, ela pergunta a Deus: por que eu sou assim? O que, que está acontecendo aqui dentro que eu não estou entendendo? A Bíblia diz que Deus responde, e Deus responde exatamente assim: é que dentro de você, Rebeca, existe duas nações, dois povos, o maior e o menor. Só que tem uma coisa: o maior servirá o menor. Aleluia, oh glória. A Bíblia diz que o maior serviria o menor, era uma promessa de Deus. Não importava o que acontecesse, o maior serviria o menor. A Bíblia diz que Esaú cresce, Jacó cresce. Agora Esaú é homem de caça, é homem peludo, homem de guerra. E Jacó, pelo contrário, homem de tendas, homem de casa, homem que gosta de estar. Conjecturando, trazendo para o nosso meio, aquele que serve dentro.
E Esaú, aquele que serve fora, evangelistas, pregadores, missionários. A Bíblia diz que certo dia Esaú chega na presença de Jacó e cheio de fome, ele diz a Jacó: olha, me dê um pouco desse guisado. Jacó percebe que ele tem uma chance ali, e ele pede a sua primogenitura. A Bíblia diz que Esaú, sem pensar, olha para ele e diz: de que me vale a primogenitura? Meus irmãos, só para que você entenda, a primogenitura naquela época tinha algo muito importante. O primogênito herdaria a maior parte da herança. O primogênito seria aquele que substituiria o seu pai, o sacerdote do lar, o líder espiritual daquela casa seria o primogênito, se acaso alguém viesse a morrer. Mas a Bíblia diz que Esaú, por estar cansado, e ele mesmo chega a dizer: eu estou cansado ao ponto de que se eu não comer esse guisado, eu morrerei. E ele, por estar cansado, troca a sua primogenitura, não sabendo ele que a sua primogenitura custaria preço de sangue. Porque todos nós sabemos que para que nós termos acesso à herança, alguém precisa ter que morrer. E esse alguém é o pai. Sabe qual é a diferença minha, sua, para Esaú? É que Esaú ainda não tinha o direito da primogenitura, mas mesmo assim ele troca. Por isso que ele vai dizer: de que me vale a primogenitura se eu não posso ter acesso à herança? Se eu não posso tocar, eu não posso exercer. E a diferença entre eu e você e Esaú é que nós já temos acesso a essa herança. A palavra de Deus nessa noite é: cuidado com o cansaço. Ele pode te fazer tomar decisões precipitadas e acabar trocando aquilo que você não sabe o preço que custou, e que custou preço de sangue, ou melhor, todos aqui sabemos que custou preço de sangue na cruz do Calvário. E para que você entenda, eu queria que você fechasse os seus olhos só um minuto. Eu quero te explicar melhor o que teve que acontecer para que eu e você pudéssemos estar aqui nessa noite. Oh glória. Deixou o céu para me encontrar. Aqui não é o seu lugar. Um amor. Oh glória. Naquela cruz se entregou e seu perdão me alcançou. Um amor assim o mundo não conhece. Se cante no altar, no altar de adoração, seja sempre Jesus, Filho de Deus. Ele deixou a sua glória e morreu em meu lugar. Jesus, Filho de Deus, tu és Jesus, Filho de Deus, levou sobre si pecado e dor, venceu a morte e ressuscitou. O mundo não conheceu. Se você pode, levante a sua voz e cante no altar de adoração.
libertou. Foi a cruz que te libertou. Na cruz ele morreu, no meu e no seu lugar. A cruz me libertou. A cruz me libertou. Não estava longe, você estava perto, eu te rejei. Se você sabe, cante. Me senti sozinho, me tornou. Fez de mim sua morada e eu disse: és bem-vindo. Nessa noite, quantos perceberam a glória de Deus? Que mandarababaia sai. Se puder aumentar só um pouco do retorno do violão para mim, aleluia. A presença de Deus é real nesse lugar. Que mandarababas. Não despreze aquilo que você não sabe o preço que custou. Feche seus olhos, feche seus olhos. Espírito Santo de Deus. Nós te adoramos. Seja em línguas estranhas, seja em glória a Deus, mas entregue alguma coisa nessa noite. Seja mãos levantadas, seja lágrimas. Tu eras a palavra. Você sabe, cante. O quão o mistério de tua glória. Mais forte que você puder. Oh, quão lindo esse nome. Quão lindo esse nome é. Nome de Jesus. Olha só o que ele fez para as nossas vidas. Ele deixou o céu para buscar.
tumba. E Ele está aqui nesse lugar. Então levante a sua voz e diga: o céu. Levante as suas mãos por apenas um minuto. Aprecie a glória de Deus nesse lugar. Thank you.
te adorar. Eu vivo só pra te adorar. Pra te adorar, eu vivo pra te adorar. Jesus, a verdade declare pra te adorar. Pra te adorar eu vivo. E glória. Oh, leva a cama, adorava mais. Sentar, glória a Deus, maravilha, glória a Deus, Deus está agindo nesse lugar e também através da live, você que está nos acompanhando na live,
receba a bênção de Deus. Agora chegou a hora da palavra de Deus. A Denise de Oliveira veio lá de Itajaí com a mensagem no coração para entregar para nossas vidas. Quero chamar ela aqui, dar toda a liberdade a ela. Se ela quiser orar com a igreja, depois ela ora, fica à vontade. Amém? Pode chegar aqui. E você dê uma salva de palmas ao Senhor pela vida dessa jovem. Eu sou bem assembleiana, então eu vou cumprimentar como assembleiano. Fechou? Aí vocês vêm junto comigo, amém? Eu cumprimento a Madre Igreja com a paz do Senhor, amém? Ai, que povo lindo! Gente, eu sei que a reverência, a palavra do Senhor está no nosso coração, no nosso cotidiano, na forma que nós vivemos, aprendemos sobre ela. Mas eu quero te pedir para você ficar em pé comigo por apenas alguns minutos. Continue com o seu coração aberto para ouvir tudo aquilo que o Senhor quer continuar falando com você. Amém? Quero tecer aqui meus agradecimentos ao pastor Alex. Deus abençoe a pastora. Foi um prazer conhecer vocês. Não conhecia, mas meu coração muito se alegrou em conhecer vocês. Em saber nem 1% da história de vocês. Mas entender um pouquinho daquilo que Deus tem com vocês, através de vocês e sobre a vida de vocês. Então, que Deus abençoe. Pode ter certeza que lá em Itajaí vai ter duas pessoas orando por vocês e por essa casa tão linda aqui, tá bom? A sua filha também, que Deus abençoe a vida dela, tá ali. Pai é assim, né? Meu pai era pastor, gente. E quando o pastor repreende, os de casa têm que fazer pelo menos um pouco certo, né? E ele não gostava que saía no meio da igreja do culto para ir no banheiro. E a irmã Denise fazia o quê? Saía no meio do culto para ir no banheiro. Um dia ele disse para mim dentro de casa: filha, se tu sair, papai vai te fazer passar vergonha. Imagina, papai. Levantei-me. Quem dera eu não ter me levantado. Ele pregando estava, ele disse: irmã Denise, eu digo, só pode ser uma profecia. Volta para o teu banco. Eu no meio da igreja, eu aqui, Senhor, eu vou, eu volto. Aí o Senhor já falou: volta, minha filha, que é melhor obedecer, volta. Irmão, a vergonha que eu tava, eu voltei. Nunca mais eu levanto no meio do culto para ir no banheiro. Nunca mais. É só se eu digo: Senhor, eu preciso muito ir. Mas é muito raro. É, filho de pastor é isso, ele fala da gente, é uma coisa assim. Coloca a gente no meio da pregação. É, eu passei por isso, eu adorava. Ele mandava eu glorificar. Que Deus abençoe vocês. Ao Levi, cadê o Levi? Deus abençoe o Levi, obrigado pelo convite, corajoso, né? Se vocês não gostarem, pode brigar com ele depois. Não tem problema, tá? Cadê as minhas tchutchuzinhas, gente? Olha isso. Faz assim, Lourdes. Coisa mais linda. Cadê a Net? É Net? Net, né? Net lá. E a TT? É TT? Gente, eu fui pra casa delas. Não queria sair de lá. Vontade de ligar pra minha chefe e falar: tô me demitindo pra ficar aqui. Viu? Amei vocês, que Deus abençoe a vida de vocês, viu? Foi um prazer. E a gente vem nas férias. O que vocês viram? Tem? Não, não é semanada, é várias, várias, várias. É férias prolongada. Deus do céu, que mulher mais linda. Eu lembro de você, sim, lembro da sua irmã. Que Deus abençoe vocês, cantora, um prazer te conhecer. Gabriela, que sempre me acompanha, Deus abençoe, Gabi. Quantos acharam, digo amém? Amém. Versículo 12. Tendo Jesus entrado no templo. Ah, não tinha falado o versículo ainda? Isso assim, irmão, esqueço. Tendo Jesus entrado no templo, expulsou todos os que ali vendiam e compravam.
Também derrubou as mesas dos cambistas e as cadeiras dos que vendiam pombas. E disse-lhes: está escrito, a minha casa será chamada casa de oração. Vós, porém, a transformais em covil de salteadores. Vieram a ele no templo cegos e coxos, e ele os curou. Mas vendo os principais sacerdotes e os escribas, maravilhas que Jesus fazia ali, e os meninos, as crianças que cantavam, dizendo: Hosana, ao filho de Davi, indignaram-se e perguntaram-lhe: ouve o que estão dizendo? Respondeu-lhe Jesus: sim. Nunca lestes? Da boca dos pequeninos e crianças de peito tem o perfeito louvor. E deixando-os, saiu da cidade para Betânia, onde pernoitou. Quantos têm um amém por essa palavra? Você já vai sentar, mas não é agora. Você vai olhar para a coisa mais linda e mais cheirosa que tem aí do teu lado. Linda é todo mundo aqui, meu irmão. Cheiroso já é uma coisa, né? Particular. Tem gente que gosta de um cheiro mais acentuado, né? Já olhou? Já encontrou aí essa teteia linda de Jesus? Quem tá lá na escada também, viu? Vocês deem o seu jeito aí de vocês. Tadinhos. Você sabe que muitas vezes a gente vem na igreja esperando que Deus use, e Deus usa com toda certeza, tá? Pastor, eu posso ficar andando? Eu não consigo ficar parada. Penteca, ô meu pai. Eita glória! Eu trouxe a minha congregação hoje. Quer ver, irmã Lourdes, como que é? Se ela vê que tá ruim, ela vai dar glória. E às vezes a gente vem esperando que Deus use especificamente o cantor, o pregador, o pastor, a pastora. E muitas das vezes Deus quer usar você. Aí na sua cadeirinha, aí na escada, aí aonde você tá, sentado no chão, lá fora. Deus quer te usar. Você sabe que quando eu morava em Videira, eu sou do oeste catarinense, meu irmão. E quando eu morava lá em Videira, tinha uma menininha chamada Radassa. Um tisco, criança, criancinha. E às vezes eu ia pra igreja, você já vai sentar. Eu vou ficar o tempo inteiro de pé e você vai sentar. Então, é bem rapidinho. E eu ia pra igreja e dizia: Senhor, usa o teu vaso. Usa o profeta, no profundo, no oculto, no escondido. Sabe aquela oração que a gente faz? Aí Deus usava quem? Radassa. Era no oculto, no escondido, não. Coisa simples. Que a gente sabe, mas que como filho mimado que a gente precisa ouvir todo dia. Ela me abraçava e falava: tia Denise, Jesus mandou eu te dizer que ele te ama. Você tem noção que era uma criança? Hoje ela já está uma adolescente, uma pré-adolescente. Então Deus quer usar você. Então você vai olhar para essa coisa linda, cheirosa que está aí do teu lado. Se não tiver cheirosa, você compra um Avon e dá durante a semana para ela. Avon, toque de amor, perfume, dá pra ela. Se tiver alguém que usa, eu tô lascada. Oh, meu pai, me ajuda. Você vai olhar pra ele cheio da graça, não da gracinha. Ô, irmão, não faz isso, meu servo. Acaba com o culto. Que nem diz a Joana, eu quero te mostrar a minha. Mostrou a mãe dela maquiada, coisa mais linda. Ela assim, agora eu quero te mostrar na vida real. É eu aqui, os irmãos estão vendo que não era aquilo ali, irmão. É, deixa assim, deixa só eu aqui mesmo. Ei, diz pra ele, diz pra ela, cheio da graça. Não é pra falar cheio da graça, o pastor, pra pastora, cheio da graça. Eu nunca mais volto, Levi, eu tenho certeza. Diz pra ela, o pai me ajuda. Fala, ei. Mais forte, crente. Ei! Se você ainda não sabe, você é separado. Você é casa de oração. Você é habitação dele. Você é dele. A tua casa é dele. A tua empresa é dele.
Já deu para esquentar um pouquinho? Então senta glorificando. Vou beber água. Isso, irmão, vem aqui na frente. O pastor tá falando. Venha cá. Eu me chamo Denise Rodrigues de Oliveira. Vou fazer 30 anos agora, dia 20 de julho. Sim, não parece. Eu sei. Parece que eu tenho uns 24, né, irmão? É, meu irmão, é. Pra não me deixar feio aqui na fita, né? Tenho quase 30 anos. Vou fazer 30 anos agora, dia 20 de julho. Sou filha do pastor Antônio Soares de Oliveira, em memória, e de uma baiana arretada, Dalva Souza Rodrigues de Oliveira. Tem algum baiano aqui? Lá fora tem baiano? Baiano é brabo? É. Ele tá confirmando, meu irmão. Eu sempre pergunto, né? Minha mãe baiana, baixinha, então juntou, porque falo que baixinha é brabo. Então juntou baixinha com baiana, imagina o que que dá. Minha mãe. A irmã Dalva, o mesmo tanto o pastor Alex, que ela é brava, ela é uma mulher de oração. Enquanto eu estou aqui, a irmã Dalva está lá na igreja, orando por mim. Todas as vezes que eu saio, ela sempre fala, filha, eu não vou, mas eu vou estar aqui em oração pela tua vida. É minha intercessora. E eles me ensinaram, Levi, a viver na casa de Deus, a amar a Deus, a viver as suas leis, a amar estar aqui com vocês, a amar servir a igreja. Para mim nunca foi um peso servir ao Senhor. Para mim nunca foi uma obrigação servir ao Senhor. Muito pelo contrário, para mim é um privilégio estar aqui com vocês. Denise, mas talvez você fale isso só porque você está com o microfone. Não, porque em uma das minhas orações que eu sempre faço a Deus é, Senhor, independente de púlpito, independente de microfone, toda a minha vida ela é para Ti. Tudo que eu tenho, tudo que eu sou, é tudo Teu. Aqui não tem nada meu. E eles me ensinaram a amar e a servir a igreja e amar estar aqui. E amar a Bíblia, a viver a Bíblia, a estudar a Bíblia. Eles me ensinaram que a Bíblia, pastor Alex, era a minha bússola, era o meu norte. Eu deveria e devo encontrar na Bíblia tudo aquilo que eu preciso e tudo aquilo que eu necessito. Se eu estou num dia triste, irmã Lourdes, é na Bíblia que eu encontro alívio para minha alma. Mas também no dia que eu estou alegre, é onde eu encontro uma palavra de Deus para minha alma. Ele é perfeito em tudo e em todos os momentos, Ele está lá. E quando a gente chega no capítulo 21 de Mateus... Até que hora vai o culto, pastor? Meia-noite? Beleza. Fechou. Olha, eu fico, vocês vão? Ô, glória! Eu posso andar, né? Tá, porque eu vou andar. Eu vou andar no meio de vocês. Porque eu sou assim, mano. Não consigo ficar quieta, entendeu? Quando a gente chega no capítulo 21 de Mateus, nós entendemos que Jesus já está cumprindo o seu propósito aqui na terra. E eu vou falar de santidade, fica tranquilo. Ele está cumprindo o seu propósito aqui na terra. E quando ele chega, como o pastor falou, ele deu uma introduçãozinha da minha mensagem, isso que a gente nem conversou. Quando ele chega na frente do templo, que era um dos, ou algo, que foi santificado ao Senhor. Então naquela época o templo era um ponto de adoração, um lugar de adoração ao Senhor. Ali foi santificado, assim como foi construído esse templo, foi santificado ao Senhor. Então Jesus chega na porta do templo. E aquilo que antes ele entendia, ou ouvia, ou já tinha visto, se eu posso colocar assim, que ali era um templo de adoração ao Senhor, de santidade ao Senhor, ele começa a ouvir um barulho diferente. Levi, ele não escuta mais a palavra Kadosh, que é santo. O pastor já falou aqui que quando você vai em Isaías 6, não me falha a memória, ele vai dizer que os serafins estão lá no trono cantando Kadosh. Kadosh, Kadosh. Isaías estava simplesmente dizendo, ei, em todo o tempo eles estão lá diante de Deus, com Deus falando, santo, tu és santo, tu és santo, tu és santo. Então quando Jesus vê o templo, ele para. Eu quero que você viaje junto comigo. Eu imagino Jesus
parando na frente do templo e ouvindo não mais Kadosh, ouvindo barulho de venda, barulho de comercialização, gente comprando, gente vendendo, gente fofocando, gente não querendo saber nada de Deus. Ele diz: ei, não foi para isso. Vocês estão me ouvindo bem? É que eu grito também, né, irmão? Meu Deus, ajuda aqui, pai. Tá bom, pastor? Ah, meu Deus, obrigada. Aquele pastor que funciona. Vai, minha filha, vai, pelo amor de Deus, desenvolve. Vai, que coisa. Vai. Ei. Gente comprando, gente vendendo, gente fofocando, gente falando. A única coisa que ninguém estava fazendo dentro do templo era o quê? Adorar. Aí Jesus para na frente do templo. Eu acho lindo isso aqui. E ele para, ele, eu imagino, lá a gente conversa com ele, mas a gente vai ser, eita coisa linda, vai ser lindo. Eu imagino ele, ei, essa casa aí não é uma casa para comercialização. Papai criou, ai meu Deus, me ajuda aqui. Papai criou, não foi para comércio, para venda, para barganha, para troca. Papai criou ela porque ela é casa de oração. Ele está dizendo: ei, quem criou essa casa não foi Maomé. Quem criou essa casa não foi Buda. Quem criou essa casa não foi homem. Ele vai dizer explicitamente no texto: essa casa tem dono. Vou falar de novo que talvez você não entendeu. Essa casa, cantor, tem dono. E o dono dela é papai. Então a primeira verdade que eu venho falar pra você: ei, homem e mulher de Deus, você foi criado, aleluia, você foi formado, não para ser um artista, um influenciador qualquer, você foi chamado para ser casa de oração. Só que aqui no texto, você vai entender que Jesus está entrando no templo. Só que, pastor Alex, pensando aqui, cantor, Jesus entrando no templo nos denota a ideia disso aqui, no templo aqui. Esse templo lindo que vocês têm, com esse LED maravilhoso, achei lindo, queria para mim botar no meu quarto. Não tem nem espaço. Eu ia ter que tirar minha mãe, os cachorros e o papagaio lá de casa para ter, mas eu achei lindo. Ei, a ideia que a gente tem de Jesus entrando é num templo assim. Se a gente for perguntar pro pastor Alex, para ele ter essa igreja, ele precisa ter um CNPJ. É uma instituição, certo, pastor? Então, como instituição, ele tem deveres, enfim, N coisarado que vai além do que a gente sabe, do que a gente pensa, que a gente... né? Só que aqui, hoje, falando de Kadosh, santidade, ser santo, ser separado, eu não vou falar desse templo aqui. Porque esse templo aqui, pastor Alex, eu olhando, não sou arquiteta. Mas eu olhando, para mim está perfeito. Está tudo no lugar, pastora. Só que quando a gente para e diz, o CNPJ está beleza. Mas aí aqui o templo que Jesus quer conversar é aquele templo que Paulo falou: ei, porque vós sois o templo do Espírito Santo. Eu não vou falar do CNPJ aqui hoje, e eu não comecei nem a pregar. Eu vou conversar com o CPF aqui hoje. Quem tem CPF, levanta a mão. Hoje, já quando nasce, já tem um CPF na certidão. Na minha época não tinha, porque eu sou antiga. Quer ver? Porque é fácil, crianças. A gente... vem cá, você vai ser Jesus. Jesus moderno.
de correntinha em tudo. Eita glória! Olha isso aqui. Vai lá no final e vem. Isso, vai andar. Ele é, vocês entenderam que ele é Jesus, amém? Só anda um pouquinho rápido, Jesus. Só, né? Eu não quero apressar o Senhor, imagina. Ah, eu vou apressar Jesus. É. Quem sou eu? Jesus está entrando no templo, beleza? Eu vou falar de novo. Jesus está entrando no templo. Jesus entrou no templo coletivo. Aí se é eu, pastor, que estou um pouco desligada do culto, ali estão cantando Yeshua, Yeshua, o coral cantando lindamente. Se é eu, Levi, que estou um pouco desligada do culto, eu vejo a irmã Lourdes dando glória a Deus, o que o meu entendimento vai dizer? Epa, ela deu glória porque Jesus entrou dentro do templo, eu vou dar o quê? Glória também. Então essa é a diferença. Porque quando Jesus entra no coletivo, quem está do meu lado e dá glória, me impulsiona a dar glória também. Mas agora eu quero entender. Ah, meu Deus, me ajuda aqui. É quando ele entra aqui, cantor, que não tem para onde a gente correr. Não tem aonde a gente colocar máscara. Não tem como a gente glorificar só por glorificar. Porque ele está dizendo, eu te conheço por dentro. Eu sei quem tu é. Eu sei o que tu... Jesus foi embora. Solteiro também, o pastor mandou eu avisar. Quantos anos você tem, meu filho? Quê? Meu Deus, muito novinho. Tô brincando, tá, Jesus? Vamos lá. As crianças rindo, nem entendendo nada. Você tá vendo? Como a gente pega... Talvez você nem achou engraçado, mas como o irmão riu, tu diz, vou rir também. Aí Jesus está dizendo, ei, quando eu entro no coletivo, porque eu estou aqui todos os dias, porque isso fui eu que falei, aonde tiver dois ou três reunidos no meu nome ali, eu? Agora eu quero ver aqui. E é aqui que eu vou conversar e eu entro na minha mensagem. Quando Jesus entra no templo, CPF da Denise, 093-375-179, não vou falar o resto. Quando ele entra neste templo, no teu templo, quando ele chega, ele vê cambista vendendo, comprador comprando, a pomba presa, gente brigando pela compra. E Jesus diz, o que é que está acontecendo dentro do meu templo? Se eles foram separados para me adorar. Aí Jesus chega na primeira barraca. Eu imagino Jesus olhando para a barraca e dizendo, não gostei. Sabe o que, que eu vou fazer com essa barraca? Esse aqui foi o barulho de Jesus derrubando a barraca, tá, meu irmão? É o que tem para hoje, vocês se viram. Jesus derruba, porque ele está dizendo, ei, no meu templo não tem espaço para barracas abertas, no meu templo não tem espaço para prateleiras expostas, e Jesus vai te pegar agora. Sabe por quê? Porque a gente veste uma roupa, a gente vem com um perfume, a gente passa a chapinha, a gente vem pro templo. Só que aqui dentro a gente arma a barraca, quer ver? Ontem eu armei uma barraca. E ali dobrado o joelho, Deus falou comigo, Levi. Nós estávamos no Open, que é um culto após culto, só com os jovens da minha igreja. E eu falei pra Gabi, 10h30 nós vamos embora, porque eu tenho que me preparar para ir amanhã. Só que a Gabi gosta muito de tocar. E aí a amiga dela, nossa amiga, chegou e falou, tu toca pra mim? Aqui, eu já armei uma barraca. Quer ver que vai ficar até depois das 10h30? A Gabi dedilhou um hino, foi pra frente cantar, tocar, meu amor. Quando ela tá tocando,
Deus purinho falou comigo. Como é que tu vai me adorar agora? Se há 5 minutinhos atrás, tu murmurou dizendo que ela iria ficar um tempo a mais do que tu achou que tu iria ficar. Quem é tu? Armei a barraca. Sabe o que Jesus conversou comigo? Denise, sabe quanto tempo que a Gabriela não toca? Eu disse, eu sei, Jesus, eu sou amiga dela. Ela estava doente, não tinha voz esses dias para cantar. E quem é você? Meu Deus, eu sinto Jesus aqui dentro dessa casa. Quem é você para querer paralisar alguém porque você tem algum compromisso após? Eu armei a barraca. E a minha intenção era ficar desse jeito. Eu fui para casa com Jesus remoendo o meu coração e dizendo, Denise, derruba essa barraca agora, pede perdão para Gabriela agora. A gente vai armando algumas coisas e nós não vamos vendo, Levi, que nós estamos tirando Jesus e armando picuinhas. Arabaia. Ah, mas Jesus prometeu e ainda não fez. Armei uma barraca. Ah, mas eu imaginei que o pastor Alex ia fazer desse jeito. Armei uma barraca. Mas eu imaginei que a conferência ia ser de tal jeito, armei mais uma barraca. Mas Jesus traz uma doida lá de Itajaí para te dizer, eu tiro essa barraca hoje, eu entro com a minha presença. Que a gente vai juntando dia a dia, e aquilo que era para ser santo se torna profano. O tema foi eles que escolheu, depois vocês brigam com eles. Sabe quando Jesus diz em Mateus 6:6, se não me falha a memória, entra no teu quarto, fecha a tua porta e vamos ali eu e tu conversar um pouquinho. Se você for no original da palavra, esse quarto é quarto de tralha. É o quarto cantor, quer ver? O pastor sabe disso aí. Meu pai tinha mania. Meu pai era um baixinho, barrigudinho, coisa mais linda. Pensa num homem crente. Se eu for um pouquinho parecido com ele, eu vou ser um pouquinho parecido com Jesus. Era domingo, 2 horas da tarde, ele falava, Dalvinha, Denise, minha filha, vamos na casa do crente fulano de tal. O pai, é domingo, eles querem dormir. Não, vamos. Pai, se avisou, pastor não avisa, pastor chega. Ai. Eu já ia no carro clamando, sangue de Jesus tem poder. Vai na frente, manda anjo, manda arcanjo, querubim, serafim, vai. Ele chegava, buzinava, meu pai, batia, eu aqui do lado dele. Eu era a fiel escudeira dele, né? Aqui. Aí a irmã, na janela. Pastor! Isso, minha amada! Eu digo, pai, amada não vai resolver nesse momento, não. Minha amada, eu não te vi no culto, vim te visitar. Eu digo, eita, pai, capaz de ela não ir nos outros. A gente veio te visitar, um minutinho. Ó, irmã. Um minutinho, pastor. Fechava a cortina. Meu irmão. A gente só ouvia. Criança correndo. Bola passando. Roupa jogando. Eu disse, pai, vamos embora. O negócio ali não tá bom. Shhh, quieta. Pai. Daqui a pouco sai a irmã. Entra, pastor. Meu pai, entra, irmão. A gente entrou dentro da casa, o cheiro da limpeza exalava. Eu disse, eita, casa limpa. Sentamos na sala, mas meu pai, irmã, a casa de vocês é nova, né? É. Deixa eu ver os cômodos. Ela, cômodo, pastor. É, os cômodos, quarto, cozinha, banheiro. A gente ia abençoando.
Eu disse, pai, tem coisa que não é pra gente entrar. Aí lá vai ela, pastora, aqui é o quarto do casal, pai, Deus abençoe. Pastora, aqui é o banheiro. Aqui é a cozinha, pastor, e aqui dá pra gente ficar. Meu pai, não. O que que é esse quartinho aqui? Falei assim, ó, pastor, eu vou falar a verdade pro senhor, porque a gente não pode mentir. Meu pai, é. Aqui é o quarto do fora. Tudo aqui a gente joga aqui dentro. Joga tudo fora aqui dentro. Tinha bola, a criança tava jogando. Tem prato aqui, tem panela, tem cobertor, tem blusa, tem tudo. Aqui dentro tem tudo, pastor. É o quarto da tralha. Aí a pergunta do meu pai: quem entra dentro do quarto da tralha? Ela, pastor, eu não vou te levar lá dentro e o senhor não fique bravo comigo. Pai, por quê? Porque só entra dentro do quarto da tralha, pastor, quem tem intimidade com a gente. É eu, meu esposo, a minha família. Então, Mateus 6, quando Jesus fala, entra no teu quarto, ele está dizendo, eu quero entrar no teu quarto de tralha. Ali onde não entra ninguém, nem pastor, nem pastora, nem o Levi, nem a filha do pastor, nem a missionária Nete, nem a irmã Lourdes, não entra ninguém. Eu quero entrar dentro do teu quarto, tirar toda a sujeira, derrubar toda a barraca, deixa eu fazer morada. Me ajuda a pregar. Segura a mão dessa coisa linda que está do teu lado. Eu sinto Jesus aí nessa casa. Eu estou me contendo aqui, pastor. Mas sabe o que Jesus diz para ele? Ei, ele quer entrar no teu quarto de tralha. Pastor, eu preciso profetizar sobre essa igreja. Eu sinto a presença de Jesus aqui dentro dessa casa, Levi. E Jesus está falando ao meu coração. Lá no teu quarto da depressão, aonde ninguém entra, eu tô entrando hoje. Campo espiritual agora. A minha carne está tremendo aqui, pastor. Mas Jesus me autorizou. Ah, filho, erebeia da gaçô. Eu sei que você armou a barraca do suicídio, erebai. Eu sei que você pensou, ninguém vai sentir a minha falta, ninguém me ama. Mas eu tô entrando no quarto de tralha hoje e eu tô limpando. Ele expulsa o comprador. Levi, me ajuda aqui. Mas sabe que, vem cá. Sabe o que eu acho interessante, pastora? É que quando Jesus expulsa o comprador, vem alguém do lado e diz, essas horas que tu se arrepende. Que bom que tu expulsou o comprador. Tava aí fazendo baderna. E Jesus olha pra mão. Finge que tá com alguma coisa na tua mão. Se vira. Pega aqui meu pano sujo. Toma. Aqui é assim mesmo, né, pastora? Aí eu tô imaginando, você vem junto comigo. E o que é isso na tua mão? Fala, eu comprei. Eu comprei. Você está me agradecendo porque eu expulsei o vendedor. Mas aí você comprou do vendedor? Sim. Eu expulsei o vendedor, mas você estava aqui dentro comprando? Sim. Deixa eu te falar uma palavra profética agora. Sabe o que Jesus vai fazer com o comprador? Ô bonitão, cai fora também. Vai. Porque quem compra, deixa eu fazer, parafrasear.
tem gente que está do teu lado, oh meu Pai, me ajuda aqui. E não é para te ver vencer. Quanto mais você está para baixo, mais ele te coloca para baixo. É verdade. Arma barraca mesmo. Aquele irmão não te cumprimentou. É, não cumprimentou mesmo. O irmão tem miopia, não enxerga, meu filho. É, o pastor. É. O Levi não te colocou para solar. É, não colocou. Aí Deus está dizendo: ei, meu Deus, me ajuda aqui. Como que é teu nome? Humberto. Humberto. Fica de pé, meu amigo Humberto. Eu vou ser tua amiga. Levi, vem cá. Isso, se vira, foi tu que convidou. Comprador, CPF, você. Jesus está dizendo, ô Humberto, para te ter mais na minha presença. Não estou falando para Humberto aqui na pregação, tá? Para te ter mais na minha presença. Para te receber mais da minha graça, meu Jesus. Para te receber mais vitória. Eu vou ter que tirar alguns compradores de perto de ti. Então, pastor, não se preocupa se muita gente parar de te ligar. Meu Pai. Não se preocupa se muita gente parar de te chamar no WhatsApp. Eu sinto Jesus aqui, meu irmão. Não se preocupa se muita gente parar de bater nas tuas costas. É Jesus dizendo, ei, tem amizade que é melhor eu mandar embora. Mas fica tranquilo, Davi, eu tô mandando Jonatas pra te ajudar. Meu Deus, meu Jesus, me ajuda aqui, que é isso? Ah, me ajuda a pregar, vocês nunca mais vão me trazer, mas eu tô aqui, meu Deus, vou ter que falar. Diz pra essa coisa linda que tá do teu lado, deixa Jesus tirar comprador de perto de você, deixa. Você me aguenta mais 10 minutinhos, diz amém. Comprador vai embora. Jesus derruba a barraca. Tá limpando o CPF, pastor. Só que de repente ele olha. Cadê o cantor? Cantor, pega ali teu violão. Menina do teclado. Que assim, minha linda. Baterista, Jesus, vai. Toca a bateria, Jesus. Nunca na vida. É só aqui que tem Jesus na bateria, meu Deus. Tirou o vendedor, derrubou a barraca, mandou o comprador embora. Ele tá lá limpando, daqui a pouco ele olha. Vocês ficam aí que eu já entro. Alguém daqui, troca! Quem quer trocar? Aí Jesus chega até perto dele, quem é tu? Eu sou o cambista. Eu tô aqui pra moeda de troca. Aí Jesus diz: ei, pode ir embora também. Porque no templo de papai não tem barganha, pastor. Tá doendo, né? Eu tô apanhando também um monte aqui. No templo de papai não tem troca. Quer ver? Sabe como é no templo de papai? Jesus, hoje eu tô indo pra tua casa não pra fazer troca. Hoje eu tô indo pra tua casa pra entregar tudo que eu tenho. Mas talvez você tá aí dizendo, mas eu não tenho a voz bonita igual os irmãos e as irmãs do coral.
Eu não falo tão bonito como um pastor, mas Jesus está dizendo, mas o teu abraço cura. Então entrega para mim. A tua oração chega ao meu trono, então entrega para mim. A gente tem mania de barganhar. Jesus, se tu fizer, eu faço pra ti. Ele tá dizendo, aqui não é barganha, aqui não é moeda de troca. Aqui, como que é o nome da filha do pastor? Eu não gosto de falar filha do pastor. Ana Clara. Aqui é mais ou menos assim, Ana. Eu tô toda atrapalhada, tô cheia de defeito, tô cheia de erro, Lourdes, tô cheia de problema pra resolver, mas eu vim te entregar tudo, Jesus, é tudo teu. Deixa eu te perguntar, o que foi que tu entregou pra ele aqui hoje? Eu vou te dar... Eu olhando no relógio, olha... Eu vou te dar 30 segundos pra te entregar tudo que tu tem. Denise, eu só tenho problema, entrega. Denise, eu só tenho frustração, entrega. Denise, eu só tenho tristeza. 30 segundos, 30 segundos eu tô te dando aqui agora pra falar com ele, pra conversar. Mandei embora comprador. Tô limpando a casa. Mandei embora o cambista. Quando Jesus olha, o que que ele vê? A pomba presa. E se você vai ler, você que é amante da Bíblia, e você que já ouviu pregação, sabe muito melhor do que eu que a pomba simbolizava o Espírito Santo. Pastor, quando Jesus olha, vou descer por aqui mesmo, que eu sou diferenciada. Aí cai, quebra o dente. Quando você, Jesus olha, e ele vê a pomba presa, ele tá dizendo, tá errado. Bem baixinho, bem baixinho. Na casa de papai. Casa de papai enquanto tiver a pomba presa. Porque quando Jesus é batizado por João, vem uma pomba e do céu se ouve uma voz: este é o meu filho amado, em quem eu tenho muito prazer. Jesus está dizendo, ei, ô pastor Alex, enquanto a pomba estiver presa, não vai ter glória. Ai, ai, ai. Enquanto a pomba estiver presa, não tem santificação. Enquanto a pomba estiver presa, não tem milagre. Enquanto a pomba estiver presa, não tem presença. Aí, diferente dos outros que Jesus expulsou, quebrou a barraca, Deus, Jesus vai na gaiolinha. Tens liberdade aqui. Santo Espírito, tu tens liberdade aqui. Era pra vocês tentar. Sabe o que, que Jesus está falando? Do Espírito Santo.
que já está sentindo a presença do Espírito Santo. É Jesus dizendo: eu estou liberando a presença do Espírito Santo. Tua glória, Senhor. Até modelo eu ia ser. Falei, meu Deus, vou pro cash, vou ganhar dinheiro. Meu pai tava sem receber salário. Eu cheguei em casa e disse: tu vai ficar rico, homem? Ele disse: não vou. Eu disse: tu vai. Não vou. Resumindo, não foi. Só que a gente tem. Eu não sei te dizer. Eu sou adotada, fui adotada com 12 dias. Filha de prostituta. Aí Jesus me coloca dentro de uma casa de pastor. Tem lógica. Só ele. Ana, eu não sei se tu sabe, se tu imagina, se tu já viu, se alguém já te falou. Provavelmente que teu pai, tua mãe, a tua avó, todo mundo já deve ter te falado isso milhares de vezes. Mas eu vou usar as minhas palavras que são pequenas. Se tu soubesse o tamanho da glória que tu carrega. Só que a Ana Clara, pastor, tem colocado algumas barracas. Sabe o que Jesus conversava comigo quando eu te olhava lá na casa da tua avó? Denise, ela é minha atalaia, é meu instrumento dentro da minha casa. Só que algumas barracas, algumas coisas têm tomado aquilo que é o meu lugar. Só que sabe o que é tão interessante, Ana Clara? Que ele entra no templo CPF e ele arranca todas as nossas frustrações, os nossos medos, os nossos anseios. Olha aqui pra mim, meu amor. Sabe o que ele conversou comigo agora, aqui, conversando contigo? Eu falei pra ti que tu não imagina o tamanho da glória que tu carrega, e tu não imagina. Só que, pastor, Ana Clara, ela tenta deixar isso preso. Porque é mais cômodo. Carregar a glória é difícil, Ana Clara. Dói. Machuca. A gente tem vontade de ser médico, doutor, enfermeira, psicóloga, o que for. Mas a gente quer correr porque dói. Porque é sozinho. Papai e mamãe tá ali, mas é a gente sozinho. Aí sabe o que Jesus conversou comigo? Denise, diz pra Ana Clara: tu pode correr para a direita, tu pode correr para a esquerda, tu pode ir para onde tu quiser. A minha glória vai contigo, Ana Clara. Não prende aquilo que eu te dei. Não tenta prender a minha presença. Porque, Ana Clara, ele vai te dar só um pouquinho daquilo que eu tô te falando. Me dá tua mão. Você quer entender um pouquinho do que a Ana Clara tem?
os meninos vão cantar Santo Espírito. E a Ana Clara vai passar aqui nesse corredor. E Jesus falou pra mim que vai ter cura através da vida dessa menina. Vem, Ana Clara. Eu apago o teu passado. Eu apago os teus erros. Eu te abraço. Eu tô te ouvindo. E eles vão chegando mais perto. Aí um olha pro outro e diz: tu tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Mas tu tá me ouvindo? Tu não tá só lendo? Não, eu tô te ouvindo. Mas tu não tá lendo? Não, eu tô te ouvindo. Sabe o que que é isso? Dentro da casa tinha coxo, mudo, cego, surdo. Mas como a presença tava presa, tinha barraca aqui dentro, não tinha milagre. Aí a gente reclama com Jesus. Ai, antigamente tinha milagre. Mas como que tá aí dentro? Como que tá a tua santidade com Deus? Porque, pastor Alex, foi Jesus limpar a casa. Foi vendedor embora. Foi comprador embora, Levi. Foi cambista parar de trocar, fazer moeda de troca. Foi o Espírito Santo sendo liberado. Se tu não der glória, eu vou aí te dar um beliscão. Não era agora, mas tudo bem. Foi tudo isso acontecer para onde já acontecia milagre voltar a acontecer. Aí Jesus para no meio do templo e ele grita: está escrito! Aí alguém pergunta: mas vá pregar agora?
eu imagino Jesus dizendo, eu vou. Porque antes tinha barulho de comprador, vendedor, gente brigando, gente se esmurrando. Aí quando eu limpo, é quando eu limpo que tu consegue me ouvir. Não foi Jesus que parou de falar com você, meu amadinho. É muito barulho externo que tu tá ouvindo. É gente com medo da política. É gente com medo de não sei o quê. Ontem eu ouvi uma palavra: crente sábio é crente humilde, equilibrado e com esperança. Sabe? Aí Jesus está dizendo, eu não perdi. O controle não, ainda está na minha mão. A minha esperança não está em político. A minha esperança não está em pastor. A minha esperança não está em papai e mamãe. A minha esperança é Ele. Só que Ele está dizendo, ei! Para ter uma comunicação, você precisa parar de ouvir ruídos externos. Eu falo contigo todos os dias. No sol, na chuva, na flor que se abre. Ai, meu Deus. Eu vou ter que falar, Jesus quer conversar contigo. Só basta você parar para ouvir Ele. E eu encerro. Parece que está tudo bem. Aleluia. Todo mundo está tudo bem. Mas eu conheço teu coração. Ele sabe quem tu é. Ele te conhece não só no coletivo, mas Ele te conhece lá dentro da tua casa, lá dentro da tua empresa. Eu sei quem tu é. Às vezes está sorrindo mais, por dentro está sangrando. Fora tem a cicatriz, mas por dentro está chorando. Mas eu conheço o teu coração. Conheço você por dentro. Bem baixinho. Antes eu o pastor falou que eu posso orar. Eu nem terminei. Mas eu preciso obedecer a voz dele. Outro dia eu venho e prego. Deixa. Eu quero a primeira pessoa corar. Eu posso chamar pra minha frente? Porque eu sou da. Eu quero a primeira pessoa corajosa. Que por fora, irmã Lourdes, tá tudo bem. Mas Ele sabe o que que tem aí dentro. Ele tá te chamando e dizendo: eu te chamei pra ser separado. Eu te chamei para viver com a minha presença. Onde tu vai, a minha presença vai contigo. Já tem um corajoso. Eu quero o segundo corajoso que tá dizendo: Denise, eu preciso dessa glória. Eu não aguento mais ficar do jeito que eu tô, vem. Meu Deus. Eu não perdi o controle. Vocês são casa de oração, pastor Alex. Mas
mas vocês mesmo, não foi terceiro, não foi outra pessoa, permitiu que os salteadores entrassem e roubassem a tua identidade. Sabe qual é a pergunta que a gente mais escuta? Eu não sei quem sou eu. Sabe por que essa coisa de ideologia de gênero está tão intrínseca na nossa sociedade? Porque tem gente que não sabe mais quem é. Perdeu a identidade de cristão. De separado. Aí Jesus está dizendo, ei, está escrito, vocês são casa de oração. Eu vou parafrasear e vou trazer Pedrão aqui. Ele vai dizer, ei, vocês são geração eleita. Vocês são a nação santa. Vocês são o sacerdócio real. Sabe o que Jesus está conversando com a gente? Que temem. Menino Levi. Ei, eu não quero você pela metade. Me ajuda, Jesus. Eu não quero você só por um período de tempo. Eu não quero você só por algumas horas. Eu quero que você tenha intimidade comigo. Pastor, quantos anos o senhor é casado? 22 anos casados. Pra você, ele tá perguntando se é 22. Ah, tá. É 21, quase fazendo 22. Se você perguntar pra eles o que foi que manteve o relacionamento deles até aqui, é ter intimidade. O pastor Alex tem que saber o que a pastora não gosta e vice-versa. Mas para saber, não dá de saber. Se você não conversar, não tem intimidade com ele. E para você ter intimidade, é igual uma florzinha. Eu vi um monte de planta lá na irmã Lourdes. Ela tem que regar todo dia, cuidar, fazer carinho, abraçar a planta. Senão a planta o quê? Morre. Jesus está dizendo, ei, para ter intimidade comigo, não é só em 2 horas de culto. Isso aqui, meu Deus. Tem pastor para ensinar vocês. E eu sei que ele ensina. Mas se depois ele quiser me dar uma cajadada pastoral, ele pode fazer isso. Mas eu preciso falar. Isso aqui só tem que refletir quem você é dentro da tua casa. Você tem que ser o culto a Deus. Eu vou fazer de novo a pergunta. Eu quero convidar você que está dizendo, Denise, eu não quero mais viver. A irmã Lourdes leu essa passagem, Ezequiel 47, para Gabi, antes de a gente vir. Eu não quero só água nos meus tornozelos. Eu não quero. Eu não quero só um pouco, eu quero tudo. Vem cá que eu quero orar por você. Vem, meu Deus, emoção, quero só experimentar, quero mergulhar, vem, se quiser, pode já vir aqui em cima, fica à vontade. Quero mergulhar, furioso o oceano, dentro de mim, estou me afogando. Fazer o que vem o homem fez, fazer.
estendendo a tua mão aqui pra cá. Você que está aí, começa a interceder por essas vidas aqui. Há uma atmosfera de glória aqui dentro dessa casa. Tua glória me atraiu. Eterno e soberano Deus, a tua palavra foi pregada aqui esta noite, Senhor. Aqui estão os teus filhos e as tuas filhas. Pai, nós somos casa de oração. Nós somos geração eleita. Nós somos sacerdócio real. Nós somos a nação santa. Nós somos o povo adquirido, Jesus. Ah, Pai, a tua presença, Pai, ela passeia aqui entre nós, meu Deus. Eu quero te pedir agora, Espírito Santo, aonde tem um coração aberto, enche agora, Jesus. Se tem alguém que está enfermo, vem à frente. Nós vamos estar orando junto aqui. Eu quero pedir para os obreiros ajudar a orar. Se tiver óleo ali, se quiser ungir, a gente vai ungir. Eu sei que o nosso horário já foi, mas eu não posso encerrar o culto sem nós orar por cura. Deus me revelou uma criança sendo curada aqui, um menino. A mãe sabe desse problema que o menino tem. Traz o menino aqui para nós orar por esse menino.
Amém. Deus vai curar pessoas aqui hoje. Já está curando, já curou. Amém. Há uma manifestação sobrenatural do Espírito Santo aqui. E nós vamos estar ministrando. Eu quero que os obreiros ajudem a orar. Pra te adorar, Deus, pra te adorar.
como Jeová, não há Deus como Jeová, não há Deus como Jeová, não. Meu Deus, e
Aleluia, glória a Deus. Maravilha de Deus. É gostoso a presença de Deus, né, irmãos? Amém? Eu acho que eu vou ficar com o lenço para mim dela. Pode sentar um pouquinho. Queria parabenizar o coral. Queria chamar a Alessandra aqui. Vem cá, Alessandra. Ela quer dar um testemunho bem rápido, mas é só duas frases eu dei para ela. Boa noite a todos. Eu sempre venho acompanhando o culto aqui, mas eu na minha casa, no meu cantinho, no meu quarto escuro, devido a umas passagens da minha vida, qual eu cheguei ao fundo do poço. Realmente, eu quis até me matar. Mas Deus sempre falou comigo, eu que neguei. E no Kadosh, o ano passado, a missionária falou assim: você vai ser preciso perder outro filho para voltar para casa? E eu fiquei em silêncio. Aí, eu na semana, eu pedi para o meu irmão para me olhar o vídeo, né, da missionária. Vim aqui na frente como todo mundo e prestei atenção na palavra dela. E o que eu ouvi para mim, eu vendo o vídeo, não, ela não estava falando. E eu revelei para uma pessoa, eu contei para uma pessoa. O que ela falou só para mim. E hoje, aquela irmãzinha ali, ó, falou a mesma coisa de novo. E por incrível que pareça, por coincidência, ela vai fazer aniversário o mesmo dia que o meu filho. Então, gente, eu fui criada assim na igreja evangélica. Cresci na igreja evangélica. Fui batizada na Batista há mais de 25 anos atrás. E há menos de 2 anos eu tive 2 perdas na minha vida, o qual Deus está procurando fazer eu resgatar quem eu sou. Então eu estou aqui de novo, porque eu quero aqui ficar. Amém. Ela voltou para Jesus hoje. Amém? Glória a Deus. Vitória, né? Vai ganhar um abraço da NET de graça aqui, ó. Abraço da NET. Fala, filho. Tem? Então tá, rapidinho. Agora tá com o Levi aqui. Eu queria agradecer o pessoal do coral. Tu tem mais filho que ela, né? Vai testemunhar isso? A paz, igreja. Boa noite, né? Há 12 anos, né? Eu me batizei aqui. Não mudei nada, eu sou chorona. E foi um caminho. 6 anos eu permaneci. E depois eu comecei a criar barracas. E eu não consegui mais. Eu louvava, eu dava palavra introdutória. E o inimigo me tirou, irmãos. Ele tirou eu e a minha família. Eu tive 2 filhos, que quando eu vi a Manuela pedindo oração, tá no colo da irmã. Eu entrava no meu quarto de trás, irmãos, e eu dizia assim: Senhor, por que que eu nasci? Por que que eu tô aqui se eu não consigo fazer o que eu quero fazer? Por que que é tão difícil ser fiel a Deus? Por que que a gente não consegue tirar tempo para Deus? E o meu coração queria estar aqui, mas as barracas eu não conseguia mais desfazer aquilo de mim. E eu fui, irmãos. Eu voltei em festa, eu bebi. Mas o temor queimava no meu coração. E eu orava muitas vezes no joelho, no banheiro, que eu tenho 3 filhos pequenos, e às vezes o único lugar que eu tinha era o banheiro para orar. E eu dizia: por que que eu estou aqui? Por quê?
Por que, Deus, que tu me deu 3 filhos, se eu não sei educar eles na tua presença? Irmãos, quando João começou a frequentar, João perdeu meu filho mais velho, tem 12 anos, e começou a ir no monte, e começou a orar, um dia o pastor Beto me mandou um áudio dizendo que, Amanda, tu não tens noção. E eu e o Jonas olhamos um para a cara do outro, e nós ficamos sem palavras, irmãos. E o meu filho me trouxe de volta. Então, assim, Deus me mostrou o porquê dos meus 3 filhos. Ele abriu os meus olhos, né? Eu voltei, fui muito bem recebida pelo coral, eles me aceitaram. E Deus não aceita a gente de braços abertos, irmão, sem vergonha. Eu tinha vergonha de botar meu pé aqui, com vergonha do pastor, com vergonha das barracas que eu armei no meu coração, porque o irmão isso, porque aquilo. Mas não, irmãos. E o meu filho orou por mim, orou pela nossa família, e nós estamos todos aqui. O Joaquim aqui, a Manuela ali e o João em algum lugar. E eu glorifico a Deus por isso, pela oração de cada um, que eu sei que o pastor nunca parou de orar por mim, a Ariela nunca parou, e os irmãos também não. A Lair, quando eu cheguei aqui, enfim, irmãos, é difícil, é, mas Deus está te esperando de volta. E não tenha vergonha, não. É esse meu testemunho, desculpa o... Aleluia, glória a Deus. Resumo da pregação de hoje: não seja uma irmã barraquenta, hein? Não seja um irmão barraquento. Bom, tá aqui com o cantor. Cadê? Já sumiu? Tá igual a Elias, tá ali, o homem do manto. Com a pregadora, bênção de Deus. Meu Deus, bom demais, né? Então vou passar, pessoal do coral, quero parabenizar então todo o pessoal que ajudou na organização do Kadosh, pessoal que se envolveu aí com o som, com o aluguel das coisas, e todo o pessoal que trabalhou, que envolveu, quero parabenizar e que Deus os abençoe. Só o último recado, amanhã, 6 horas da oração, da manhã, a nossa oração 6 horas por mim aqui, amém? Ok? Queria dizer algumas palavras sobre o nosso coral, o nosso grupo. Eu queria também honrar a vida dessas pessoas, porque eles são guerreiros. Toda segunda-feira eles estão aqui ensaiando, faça frio, faça sol. Eu escrevi, então eu vou ler, porque senão eu me atrapalho. Tá. Nós não somos apenas um grupo ou apenas um coral. Somos uma história, uma jornada, uma história que Deus decidiu escrever e unir, uma história composta por altos e baixos, erros e acertos, mas sempre convictos de quem é, de quem somos e de onde chegaremos. Cada um que faz parte desse coral, que faz parte dessa história, foi escolhido a dedo, não por mim, mas por Deus, eu creio nisso. Cada um tem um propósito nessa jornada de concluir essa história. Alguns chegaram porque de alguma forma precisavam se encontrar dentro de sua própria casa, a instituição, a igreja. Outros porque precisavam cumprir o seu propósito. Outros porque de alguma forma precisavam se sentir fazendo algo. Cada um por um motivo singular e particular. A surpresa foi que quando eles disseram sim para este propósito, eles acabaram por se encontrarem. São aproximadamente 3 anos que nós viemos vivendo esse chamado. Todas as segundas-feiras, faça frio, faça calor, chuva ou sol, estamos aqui ensaiando. Mesmo que apareçamos em poucos eventos, porque é difícil, gente. A gente precisa ensaiar bastante. Então, a gente enfrenta junto, porque somos família. Doenças, perdas, separações, lutas, alegrias, tristezas, casamentos, separações, felicidades. Tudo isso faz parte de nossa jornada, mas nós continuamos em pé. Sou grato a Deus por ter me escolhido para liderar vocês. E grato,
grato a Deus pelos meus pastores, por essa igreja maravilhosa. Nós não somos apenas um coral, somos uma história que se tornou uma família. Eu gostaria de usar esse momento para honrar a vida dessas pessoas. É uma lembrancinha singela, pequena, mas é de coração. Na presença de Deus, o presente é só pra eles. Pode ficar quietinho que é só pra eles, só pra quem trabalhou. Que Deus te abençoe, uma semana cheia da graça, uma semana entendendo que você foi escolhido pra ser separado pra Ele, Kadosh. Amém? Uma semana abençoada. Oh, mas gente, que testemunha. Vai, minha filha. Ai, até eu chorei, gente. Faz pouco tempo que eu tô aqui com vocês. Tô muito feliz. E a gente também comprou uma lembrancinha pro nosso líder, né? Pro Levi. Também nós somos gratos a Deus pela vida dele. Deus tem dado paciência para ele, né? Para estar, assim, ajudando esse grupo. Então, receba o seu presente. Cadê? Tá vendo? Levi, tem presente para ti também. A vitória é nossa! Em nome de Jesus! Amém! Se não, o Levi vai querer agradecer e todo mundo vai querer agradecer. Eita glória!